Que são aqueles que... Ah, sou viciado em bebida e chega perto pra poder sim, sentir. Sim, aí o obsessor, ele já tem a intenção... É, ele tem a intenção, às vezes, de prejudicar quem ele está obsediando. E ele também encontrou a abertura, porque o pensamento daquela pessoa estava permitindo isso. Então a pessoa, sintonia, tá, a pessoa está muito negativa, está reclamando muito da vida. Você já abriu um portal enorme para que um espírito obsessor acople em você e fique te acompanhando. Aí você sente, começa a sentir pesado, você começa a sentir... É... Que você está, cada vez que você está mais negativo, pensamentos, tudo, você está vivendo, ah, eu estou muito dramático. Tá. Cara, a chance de você atrair um espírito obsessor, um espírito de baixa vibração, é gigante. Por isso que os guias falam, ó, pense em positivo. Cara, é a experiência de vida nossa, né? Nem sempre a gente acorda muito bem, nem sempre a gente... termina o dia muito bem e assim vai. Agora, se você tem escolhas, ou você escolhe ser positivo, ter a mente fortalecida e tal, por isso que a religiosidade para nós é um amparo, né? Porque senão a pessoa, pô, ah, eu tô lá descrente de tudo, e a pessoa vai se afundando, vai parar realmente, pô, a gente enfrenta um problema, Cracolândia, pô, não é só uma questão de doença. Imagina que a pessoa pode ter entrado num nível... Num limbo infinito. E aí você vai alimentando pra você sair desse limbo. É difícil, né? Assim como se você só tá com a mente próspera ali, você tá cada vez atraindo coisas, mas... E assim, um você falou bem da Cracolândia, que eu sempre falo. Ô, Luiz, é louco? Não, falei calma, bem, cara. Dá uma palma pra Cracolândia, eu falei. Quando eu falei bem... 39 e 21, eu gostei de você. Quando eu falei bem, na verdade, eu quis citar que foi bem, bem colocado você ter falado. Por causa do obsessor, o ambiente, né? No meu canal, eu falo bastante que a Cracolândia, ela é tipo um umbral na Terra, dos encarnados, né? Que muita gente sabe que o umbral é um lugar onde a tua mente te leva. E às vezes todo mundo, pô, mas por que o cara não sai de lá? Porque às vezes ele se sente bem ali. Você vai na Cracolândia, por que os caras não querem sair de lá? Porque, querendo ou não, a gente fora te fala, cara, isso não é um lugar pra viver. Mas pra ele está sendo, naquele momento, o melhor lugar pra viver. Hoje eu conheci o verdadeiro umbral da Terra, eu e o José. O bar aqui de baixo. É um som lascado, um forró, mano. É, pô, lá no condomínio. Tô comendo, pô, fora, meu orelho. O terreiro fica no Ipiranga, a gente é da região também, a mãe Lu lá. E às vezes nos arredores, imagina. Tem uns bares lá, lógico, né? A gíria é de quinta, mas pega sexta, sábado, são dias de. Movimentação. Movimentação. Final de semana começa na quarta. É, com certeza. Que tá perto do quê? Da sexta. Da quinta, né? É. Que tá perto da sexta. Mas é sério agora, o final de semana pra gente começa a partir de quarta, irmão. Mudou? Por quê? Não, pra começar a curtir, eu tô falando, entendeu? Eu começo a curtir na segunda, cara. Mas você é que você é desempregado, né, Vitor? E alcoólatra. Só não tô, é desocupado porque ele tá com o canal. É isso, Peter. Isso. Agora eu tô cheio de obsessores. Você sabe disso? Sei. Caralho, eu acho que... O cara que tá na minha dignidade boa é esse, ó. Ele vai no... Não, pra quem bebe quase todo dia. Você... E eu falo, não, hoje eu não vou. Hoje, ó, por exemplo, a minha estratégia é hoje não beber. É mesmo, eu vejo esse bebida, né? Eu vou sair daqui... Pega o uísque lá, põe aí. Não, só bebo, é que só bebo cerveja. Oi? Não, você tava bebendo hidromel aqui, pinguim. Não, aquele dia lá eu tomei, mas eu não consigo beber essas outras bebidas. Senão, aí os obsessores, se beber e gostar, os obsessores pegam de vez. Você já morreu, Peter? Eu já, também, quem? Já devo ter morrido várias vezes. Em outras vidas, você acha? Em outras vidas. Porque existe aí, dá pra gente fazer um paralelo com o trabalho das entidades em relação a ser outro plano mesmo, dimensional. Inclusive agora, a gente não sabe se a gente tá encarnado ou se a gente tá em outro plano. A gente tá fazendo um podcast mundo espiritual, imagina, achando que a gente tá no mundo material. Aí o Rafa apareceu, o Rafa apareceu como mentor de todos nós aqui.